Olá, estamos iniciando mais um programa Diversidade, uma parceria do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo com a TV PUC de São Paulo. Seja como prática competitiva, como atividade de vida diária ou na reabilitação física, o esporte tem sido uma ação que faz parte da trajetória do homem. Porém, desde os anos 70, deixou de ser uma prática amadora para transformar-se numa prática profissional. E, em algumas modalidades, tornou-se uma profissão bastante rentável. O investimento de grandes empresas em clubes e em atletas fez com que ele fosse, no século XX, um dos principais fenômenos socioculturais e também um dos maiores negócios. Assim, aprimorar a equipe e conseguir resultados positivos tem sido o desafio daqueles que trabalham neste universo. Diversos profissionais, até então considerados como apoio na equipe técnica, têm agora ocupado um espaço primordial, imprescindível, nesta composição técnica dentro do esporte. Psicólogos, nutricionistas, fisiologistas têm cada vez mais ocupado este espaço. O programa de hoje vai estar debatendo sobre a psicologia no esporte, uma área que começou com o psicólogo João Carvalhais, que fez parte da Seleção Brasileira nos anos 50, mas que de fato conseguiu se firmar como uma área profissional nos anos 90, e que o ano passado passou a ser uma especialidade dentro do campo da psicologia. Para discutir conosco hoje este assunto, nós temos Marcel de Souza, ex-jogador da Seleção Brasileira de Basquete, técnico da equipe masculina de basquete do Esporte Clube Pinheiros e da equipe feminina de basquete Jundiaí São João. Kátia Rubio, coordenadora da Comissão de Esportes do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. E Suzy Fleury, psicóloga, que trabalhou nos clubes Palmeiras, Corinthians, São Paulo e Santos e na Seleção Brasileira. A gente podia começar, Marcel, talvez, caracterizando um pouquinho esse universo relacional onde o atleta vive, onde ele se insere, né? Como é que é para um atleta estar dentro de uma equipe onde que tem a vitória como um objetivo muito claro, a competição presente nas relações, essa tensão aí pelo ganhar? O atleta, principalmente o atleta de alto rendimento, ele está inserido numa corrida, eu compararia isso com uma corrida pela vida. Só que a vida dele é muito mais curta do que a vida normal. Então ele tem que se dar bem num período de tempo muito pequeno. Então, para ele fazer isso, ele tem que abrir mão da vida real dele, praticamente, para ter uma chance de sucesso. E eu, como atleta, eu, como técnico, eu percebi que a diferença entre uma prestação, uma performance de alto rendimento e uma performance de bom rendimento, que faz você só jogar bem e não ganhar, pode ser a briga que você teve na sua casa momentos antes de vir para o jogo. Você está preparado excepcionalmente bem, tanto no aspecto físico, no aspecto tático, no aspecto técnico, mas aquela briga que você teve em casa, ou aquele problema que você teve com alguém, ou no trânsito, ou alguma coisa, condiciona um jogador da equipe a não ter uma performance de alto rendimento, e ter somente de bom rendimento. Então, isso influencia no resultado total da equipe. Então, por isso que é pegando esse até exemplo do Marcel, quer dizer, às vezes o desempenho de um ou outro jogador faz com que a equipe toda tenha um resultado final mais positivo ou não. Essa competição que acaba se instalando, como é que você percebe que ela afeta as relações entre os jogadores numa equipe? Que tensões que eles acabam ficando sujeitos? Como é que você percebe este campo relacional? Olha, dentro de um esporte coletivo com 11 atletas em campo, que é o futebol, onde mais ou menos me sinto um pouco mais à vontade de falar, se você tem o objetivo coletivo muito bem estabelecido, ou seja, está claro e vinculado, ligado diretamente ao objetivo pessoal, ou seja, cada atleta identifica na conquista coletiva o seu ganho pessoal. Então há um grau de comprometimento muito maior. Quando você tem também, além do objetivo estabelecido, o trabalho que é feito em campo com base nas características individuais, alguns atletas, por exemplo, têm um maior grau de competitividade no seu perfil individual. Em campo, para a equipe, é extremamente positivo na competição. Fora de campo, nas relações que são estabelecidas entre os pares, entre os atletas, aí que podem ocorrer algumas dificuldades. E o trabalho do psicólogo é justamente estabelecer também um grau de integração dentro da competição e fora da competição. Ou seja, a gente tem realmente que criar um espaço de habilidade para a competição, mas também fora, para que haja uma harmonia.
E essa relação ela acaba sendo ainda mais complexa, porque não é só um jogador com o outro, tem a questão da torcida, tem a questão, né, da própria imprensa, que trabalha um pouco a imagem do jogador. Isso interfere como nessas relações que vão se estabelecendo, Kátia? A gente não, ainda que faça um perfil individual, é muito difícil considerar esse atleta desvinculado de todo o meio onde ele está inserido. Então, ele é atleta, mas ele também é filho, ele às vezes é pai de família, ele é uma figura pública, às vezes ele é garoto propaganda. E tudo isso, muitas vezes, está vinculado à identidade dele de atleta. Então, ele tem uma necessidade muito grande de ter esse trânsito entre os vários papéis sociais e, ao mesmo tempo, ter essa concentração que o Marcel fala de desempenhar aquele papel principal que ele desempenha, que é o de atleta. Então, muitas vezes, o atleta ele tem que lidar com um jornalista que falou muito mal dele no dia anterior. Mas ele sabe que ele é uma figura pública, que ele representa alguns interesses comerciais, e ele não pode simplesmente chegar para o jornalista e falar que ele não vai conversar, que ele não vai dar o seu depoimento. Então, ele tem que ter um controle sobre essas situações externas que compõem esse papel que ele representa. E a imprensa, nesse momento, tem um papel bastante importante, não, Suzy? Faz parte, é uma variável que tem uma influência muito grande, em especial, Lumena, quando a gente se refere a uma modalidade que é o futebol. Se nós pegarmos hoje qualquer mídia, né, impressa, a radiofônica, a televisiva, nós vamos observar um grande grau de atenção que essa área de comunicação dá ao futebol em especial. Então acaba tendo uma repercussão também, não só no nível nacional, mas também internacional. Por exemplo, eu tenho me dedicado um pouco a conhecer o que está acontecendo com o futebol internacional, viajando, fazendo algumas viagens para a Europa em especial, porque é um grande núcleo, centro de atividade no futebol. E a gente vê os resumos das competições que ocorrem no país, o campeonato, no caso agora a Copa do Brasil, o Campeonato Paulista, uma grande repercussão da Libertadores. Então, a dimensão de ocupação desse esporte no cenário nacional e internacional é muito grande. Com isso, a imprensa acaba, num único fato, tendo que ter vários aspectos a ser registrado. Aí vem a competição da própria do meio de comunicação, que é o mesmo que coloca o atleta numa evidência, né? Coloca em destaque, mundialmente falando, e que, às vezes, dá um ênfase muito grande. Muitas vezes já percebi, o único lance passando para o mundo inteiro, uma semana, duas semanas, é uma coisa quase que inesgotável, né? E isso, o atleta também vai precisar lidar. Quanto mais, em termos de alto desempenho, quanto mais ele crescer na carreira, esses aspectos vão fazer parte da vida dele, cotidiana, diariamente, nos treinamentos e competições. Marcel, pegando um pouco esse gancho de perder um pouco essa privacidade quando vai se tornando uma figura mais pública, né? A gente vê muitas vezes, até pela imprensa, pessoas que estavam inseridas num contexto socioeconômico muito mais desfavorecido e que rapidamente, pelo esporte, conseguem outro tipo de vida, um outro acesso aos bens econômicos e, com isso, uma fama que também o torna pessoa pública. Na sua experiência, como é que você percebe que isso transforma a pessoa? Que questões que isso traz para o indivíduo que está vivendo aquela experiência? Bom, tem um exemplo muito claro no basquete, que é mais o meu ramo, que quando a gente estava na seleção brasileira, quando você ia se preparar para uma grande competição, que você ia ter um destaque nacional, por exemplo, uma Olimpíada, um campeonato mundial, onde você, no contexto da competição, você entra em evidência. Então, a gente passava, sei lá, 2 meses, 40 dias, treinando. Então, o treinamento, você está longe da sua família, em outro lugar, em outro estado. Você tem a comunicação só com os seus entes queridos, com seus amigos, por telefone, por alguma coisa assim. E você está lá, tem aquelas reportagens corriqueiras, aquelas coisas todas. Quando você passa para o campeonato em si, quer dizer, o técnico, eu percebi que o técnico conseguia fazer uma unidade daquele time. Então, o técnico ia, fazia seus sistemas táticos, seus sistemas ofensivos, defensivos, a gente ia para a competição. Ia para a competição, tinha o primeiro jogo onde a gente era apresentado para o Brasil inteiro.
E daí vinha o comentário da imprensa, que se fosse o caso de uma excelente atuação de algum jogador, o glorificava. Se fosse um jogador já famoso que jogasse, tivesse jogado mal, ou destruía. E falava de um, falava de outro. Quer dizer, você entra naquele torvelino de coisa, de mídia, de entrevista e sala VIP e publicidade, todas essas coisas. Quando você volta para o seu hotel, hoje em dia tem telefone celular, e fala com a sua família, você é mais bombardeado ainda. Porque fulano falou isso, o técnico falou aquilo, o repórter de campo falou aquilo lá, o narrador falou isso aqui, entrou o presidente que falou não sei quem, o diretor, o ex-jogador falou aquilo outro. Quer dizer, você, se você não tiver estrutura no que você está fazendo, você cai nisso, né? Então, é muito complicado, hoje em dia, com esse boom financeiro que é o esporte hoje em dia é considerado profissional. Quando ele fala assim, profissional, não é o que era antigamente jogador de futebol. É profissão. A profissão é uma empresa, tem time de futebol que tem ações em bolsa. Então, o desempenho de um jogador no domingo pode significar que na segunda-feira caiu a ação. Então, é uma pressão imensa e você tem que lidar com esse tipo de pressão e é muito difícil. Né? Acho que dentro disso que o Marcel está colocando, o que é importante a gente estar pensando é que quando o menino, ele se... identifica o menino ou a menina, né? A criança, quando ela se identifica, ela percebe o nível de habilidade que tem e fala assim, eu vou ser atleta, e começa a sua carreira, está pensando em jogar bola, ou está pensando em lutar, ou está pensando em nadar, e não está se dando conta de toda essa complexidade que se torna a vida de um atleta, não é? Então, ele se prepara para jogar bola, ou ela se prepara para nadar ou para fazer ginástica. E então, na medida em que a sua carreira vai evoluindo, ela vai percebendo que ela tem uma expectativa e que o público tem uma expectativa em relação àquele que compete. Quem está competindo está protagonizando um espetáculo, né? O esporte, ele não é só competição, ele é um grande espetáculo. Hoje é o negócio mais rentável do planeta. Então, esse entretenimento, entra na casa de milhões de pessoas todos os dias da semana. E aquele que protagoniza esse espetáculo, ele é um artista. E acaba sendo cobrado na sua interpretação como um artista. Então, e no caso específico do atleta, ele é identificado como uma figura forte, habilidosa, acima da média da população, ele é o herói. Marcelo, na sua experiência com vários jogadores, de femininos, masculinos, esta mudança de vida, essa exposição, mexe também com as relações interpessoais fora do esporte, na família, nos grupos de amigos? Eu sou supervisor técnico lá do Pinheiros e tenho atletas de 14, 15 anos, cuja família está em Mato Grosso, está em Minas, está no interior de São Paulo. E esse atleta está aqui treinando para um dia chegar no sonho dele. Então, ele perde o relacionamento interpessoal. Ou a família dele passa a ser quem também está no sonho, junto, tentando chegar nesse sonho. Agora, a diversidade faz um pequeno intervalo, mas volta já já para continuar falando sobre os desafios da psicologia do esporte. Fique conosco. Adolescente infrator merece cadeia ou educação? Eles são realmente a causa maior da violência no Brasil? Prender adolescentes não é apenas levantar uma cortina de fumaça sobre as causas sociais da criminalidade? O infrator deve ser responsabilizado pelos atos, mas respeitando sua condição de pessoa em desenvolvimento. Cadeia é escola de violência. Diga não ao rebaixamento da maioridade penal. Olá, estamos de volta com Diversidade, uma parceria do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo com a TV PUC de São Paulo. Hoje estamos aqui discutindo sobre os desafios da psicologia do esporte. Kátia, a gente falou no primeiro bloco das necessidades que tem hoje na área da saúde para serem trabalhadas com os atletas. A psicologia do esporte tem trabalhado em que campos?
Ela pode ser dividida basicamente em cinco campos. Seria o alto rendimento, que é esse esporte que a gente vê relacionado ao espetáculo, né? Que aparece nos meios de comunicação, que faz a alegria do povo. Nós temos a possibilidade do trabalho com aquilo que a gente chama de lazer, que é o sujeito que pratica corrida nos finais de semana, que ele quer competir a maratona de Nova York, mas ele não quer ganhar. Ele quer poder estar lá, ele quer ter um condicionamento físico que o prepare, que o habilite. Tem o que a gente chama de esporte escolar, que são as modalidades esportivas praticadas em escola e os campeonatos organizados para esse fim, que busca muito no modelo americano, se pautar no modelo americano. E hoje a gente sabe que isso, de certa maneira, serve como celeiro para o alto rendimento. Nós temos os projetos sociais, que hoje utilizam o esporte com a finalidade de construção de cidadania, a socialização, e que tem retirado, né, as crianças, adolescentes da marginalidade, da rua, para uma prática, vamos dizer, saudável. Se é possível se tornar um talento, ela pode até chegar ao alto rendimento, mas a finalidade pode não ser essa. E a reabilitação, que ela tanto pode vir no sentido de fornecer subsídios para o atleta que se machuca, como pode oferecer condições para pacientes crônicos ou fruto de lesões traumáticas. Então, o paciente coronariano, o paciente que sofre um AVC e que precisa de uma atividade física para ter qualidade de vida. Fora isso, nós temos as populações de necessidades especiais que usam o esporte também como uma forma de socialização e que podem vir até participar, por exemplo, de uns Jogos Paralímpicos, mas que aí ele já se aproxima do alto rendimento e não da reabilitação. Agora, é muito importante a gente ter noção de que, apesar dessas diferentes possibilidades de intervenção, o psicólogo do esporte hoje, por não ter essa formação na faculdade, ele necessita se pautar em vários conhecimentos da psicologia, principalmente no conhecimento da psicologia institucional, da psicologia clínica e da psicologia escolar. A gente pode dizer, então, que é uma área que está se construindo enquanto referencial teórico, campo de pesquisa, produção do conhecimento. Sim, no Brasil essa produção ela tem 20 anos, nem isso. E é muito curioso porque nos cursos de educação física ela é uma disciplina curricular há mais de 20 anos. E nos cursos de psicologia são poucos os cursos hoje que oferecem como disciplina optativa e como estágio regulamentar. Como disciplina obrigatória, então, a gente tem conhecimento de duas ou três faculdades só. Quer dizer, é uma urgência hoje dos cursos de psicologia que isso venha a participar da sua grade, em função, inclusive, do interesse desse estudante de psicologia em atuar no esporte. O Suzy, a gente tem na área, no campo aí do alto rendimento, a gente tem uma questão ética, talvez, para ser discutida. Quer dizer, o psicólogo, muitas vezes, ele é contratado pelo clube, tem um técnico que, de certa forma, é aquele que coordena os trabalhos daquela equipe e tem o atleta, os atletas que estão ali para que o psicólogo possa trabalhar junto com eles. Na sua percepção, a quem que o psicólogo deve primeiro tá se vinculando e tá fazendo o seu contrato de trabalho? No aspecto do futebol, geralmente o psicólogo está ligado diretamente ao técnico. Muito embora quem contrate formalmente como um vínculo empregatício seja o clube, quem orientou essa contratação, em primeiro lugar, foi o próprio técnico. Sim, mas a quem que ele presta serviço, na sua opinião? Na realidade, você tem que, conversando com o técnico, expor para ele que o trabalho ele tem um grau de sigilo tamanho que nos dá a autonomia para, por exemplo, manter um atleta sob uma condição de a gente não revelar algumas situações ou totalmente... Isso é um exemplo prático que eu posso dar. Na seleção brasileira, nós tivemos um atleta que não permitiu que os documentos dele em relação ao perfil, as avaliações, as entrevistas, fossem colocados para a comissão técnica. Porque antes de você colocar qualquer informação para a comissão técnica, você precisa primeiro discutir essas informações com o atleta,
para verificar se elas realmente correspondem àquela característica que ele tem, aqueles documentos que foram realizados. Havendo a permissão total do documento, mas já sob a orientação e um crivo de discussão que foi obtido na própria entrevista, a gente passa isso para a comissão técnica. Se não, a gente pode passar de uma forma parcial as informações necessárias e que foram autorizadas pelo próprio atleta, ou não passar nenhuma informação, como ocorreu, e é necessário que a comissão técnica, de alguma forma, aceite e acredite que essa forma, né, ética de se trabalhar vai preservar o atleta e em especial, auxiliar para que ele possa continuar no seu desempenho e ajudar ao resultado da equipe. Ou seja, o sigilo passa a ser, inclusive, um dos mecanismos para que a gente possa ter maior confiança do atleta e, com isso, um melhor desempenho. Mas, sabe, como técnico, né, ex-jogador técnico, como é que você percebe esse papel, por exemplo, do psicólogo, dessa equipe de saúde que vai se formando? A minha experiência com a psicologia esportiva veio do seguinte fato. Na minha época, não se falava muito nisso, não se existia. Eu fiz alguns trabalhos com isso em seleção brasileira. E como a Suzy falou, é sempre uma coisa que vem de cima para você, como jogador. Aí, estudando, ouvindo falar, vendo as técnicas utilizadas, quando você põe a mão na massa e vai trabalhar com o jogador, você faz algumas técnicas. E eu percebi que eu fazia essas técnicas sem ter tido nenhuma coisa de psicologia esportiva na minha carreira. E eu fui um atleta de alto rendimento. Então eu falava, mas isso eu fazia. Visualização, imaginar, chegar ao objetivo, trabalho de grupo, tudo isso eu fazia sem fazer. Instintivamente. E aí eu, como técnico já, eu peguei uma equipe que era muito jovem e despreparada para o tranco que ia enfrentar naquele campeonato. Era uma equipe ainda juvenil que ia disputar um campeonato de categoria superior. Tecnicamente, no nível desse campeonato, emocionalmente, juvenil, moleque. Olá, estamos iniciando mais um programa Diversidade, uma parceria do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo com a TV PUC de São Paulo. Seja como prática competitiva, como atividade de vida diária ou na reabilitação física, o esporte tem sido uma ação que faz parte da trajetória do homem. Porém, desde os anos 70, deixou de ser uma prática amadora para transformar-se numa prática profissional e, em algumas modalidades, tornou-se uma profissão bastante rentável. O investimento de grandes empresas em clubes e em atletas fez com que ele fosse, no século XX, um dos principais fenômenos socioculturais e também um dos maiores negócios. Assim, aprimorar a equipe e conseguir resultados positivos tem sido o desafio daqueles que trabalham neste universo. Diversos profissionais, até então considerados como apoio na equipe técnica, têm agora ocupado um espaço primordial, imprescindível, nesta composição técnica dentro do esporte. Psicólogos, nutricionistas, fisiologistas têm cada vez mais ocupado este espaço. O programa de hoje vai estar debatendo sobre a psicologia no esporte, uma área que começou com o psicólogo João Carvalhais, que fez parte da Seleção Brasileira nos anos 50,
mas que de fato conseguiu se firmar como uma área profissional nos anos 90 e que o ano passado passou a ser uma especialidade dentro do campo da psicologia. Para discutir conosco hoje este assunto, nós temos Marcel de Souza, ex-jogador da Seleção Brasileira de Basquete, técnico da equipe masculina de basquete do Esporte Clube Pinheiros e da equipe feminina de basquete Jundiaí São João. Kátia Rubio, coordenadora da Comissão de Esportes do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo. E Suzy Fleury, psicóloga, que trabalhou nos clubes Palmeiras, Corinthians, São Paulo e Santos na Seleção Brasileira. A gente podia começar, Marcel, talvez, caracterizando um pouquinho esse universo relacional onde o atleta vive, onde ele se insere, né? Como é que é para um atleta tá dentro de uma equipe onde que tem a vitória como um objetivo muito claro, a competição presente nas relações, essa tensão aí pelo ganhar? O atleta, principalmente o atleta de alto rendimento, ele está inserido numa corrida, eu compararia isso com uma corrida pela vida. Só que a vida dele é muito mais curta do que a vida normal. Então ele tem que se dar bem num período de tempo muito pequeno. Então, para ele fazer isso, ele tem que abrir mão da vida real dele, praticamente, para ter uma chance de sucesso. E eu, como atleta, eu, como técnico, eu percebi que a diferença entre uma performance de alto rendimento e uma performance de bom rendimento, que faz você só jogar bem e não ganhar, pode ser a briga que você teve na sua casa momentos antes de vir para o jogo. Você está preparado excepcionalmente bem, tanto no aspecto físico, no aspecto tático, no aspecto técnico, mas aquela briga que você teve em casa, ou aquele problema que você teve com alguém, ou no trânsito, ou alguma coisa, condiciona um jogador da equipe a não ter uma performance de alto rendimento e ter somente de bom rendimento. Então, isso influencia no resultado total da equipe. Então, por isso é importante. Pegando esse até exemplo do Marcel, quer dizer, às vezes o desempenho de um ou outro jogador faz com que a equipe toda tenha um resultado final mais positivo ou não. Essa competição que acaba se instalando, como é que você percebe que ela afeta as relações entre os jogadores numa equipe? Que tensões que eles acabam ficando sujeitos? Como é que você percebe este campo relacional? Olha, dentro de um esporte coletivo com 11 atletas em campo, que é o futebol, onde mais ou menos me sinto um pouco mais à vontade de falar, se você tem o objetivo coletivo muito bem estabelecido, ou seja, está claro e vinculado, ligado diretamente ao objetivo pessoal, ou seja, cada atleta identifica na conquista coletiva o seu ganho pessoal. Então, há um grau de comprometimento muito maior. Quando você tem também, além do objetivo estabelecido, o trabalho que é feito em campo com base nas características individuais, alguns atletas, por exemplo, têm um maior grau de competitividade no seu perfil individual. Em campo, para a equipe, é extremamente positivo na competição. Fora de campo, nas relações que são estabelecidas entre os pares, entre os atletas, aí que podem ocorrer algumas dificuldades. E o trabalho do psicólogo é justamente estabelecer também um grau de integração dentro da competição e fora da competição. Ou seja, a gente tem realmente que criar um espaço de habilidade para a competição, mas também fora, para que haja uma harmonia. E essa relação ela acaba sendo mais complexa, porque não é só um jogador com o outro, tem a questão da torcida, tem a questão, né, da própria imprensa que trabalha um pouco a imagem do jogador. Isso interfere como nessas relações que vão se estabelecendo, Kátia? A gente não, ainda que faça um perfil individual, é muito difícil considerar esse atleta desvinculado de todo o meio onde ele está inserido. Então, ele é atleta, mas ele também é filho, ele às vezes é pai de família, ele é uma figura pública, às vezes ele é garoto propaganda. E tudo isso, muitas vezes, está vinculado à identidade dele de atleta. Então, ele tem uma necessidade muito grande de ter esse trânsito entre os vários papéis sociais e, ao mesmo tempo, ter essa concentração que o Marcel fala de desempenhar aquele papel principal que ele desempenha, que é o de atleta. Então, muitas vezes, o atleta ele tem que lidar com um jornalista que falou muito mal dele no dia anterior. Mas ele sabe que ele é uma figura pública,
que ele representa alguns interesses comerciais, e ele não pode simplesmente chegar para o jornalista e falar que ele não vai conversar, que ele não vai dar o seu depoimento. Então, ele tem que ter um controle sobre essas situações externas que compõem esse papel que ele representa. E a imprensa, nesse momento, tem um papel bastante importante, não, Suzy? Faz parte, é uma variável que tem uma influência muito grande, em especial, Lumena, quando a gente se refere a uma modalidade que é o futebol. Se nós pegarmos hoje qualquer mídia, né, impressa, a radiofônica, a televisiva, nós vamos observar um grande grau de atenção que essa área de comunicação dá ao futebol em especial. Então, acaba tendo uma repercussão também, não só no nível nacional, mas também internacional. Por exemplo, eu tenho me dedicado um pouco a conhecer o que está acontecendo com o futebol internacional, viajando, fazendo algumas viagens para a Europa em especial, porque é um grande núcleo, centro de atividade no futebol. E a gente vê os resumos das competições que ocorrem no país, o campeonato, no caso agora a Copa do Brasil, o campeonato paulista, uma grande repercussão da Libertadores. Então, a dimensão de ocupação desse esporte no cenário nacional e internacional é muito grande. Com isso, a imprensa acaba, num único fato, tendo que ter vários aspectos a ser registrado. Aí vem a competição do meio de comunicação, que é o mesmo que coloca o atleta numa evidência, né? Coloca em destaque, mundialmente falando, e que às vezes dá um ênfase muito grande. Muitas vezes eu já percebi o único lance passando para o mundo inteiro, uma semana, duas semanas, é uma coisa quase que inesgotável, né? E isso o atleta também vai precisar lidar. Quanto mais, em termos de alto desempenho, quanto mais ele crescer na carreira, esses aspectos vão fazer parte da vida dele cotidiana, diariamente, nos treinamentos e competições. Marcel, pegando um pouco esse gancho de perder um pouco essa privacidade quando vai se tornando uma figura mais pública, né? A gente vê muitas vezes, até pela imprensa, pessoas que estavam inseridas num contexto socioeconômico muito mais desfavorecido e que rapidamente, pelo esporte, conseguem outro tipo de vida, um outro acesso aos bens econômicos e, com isso, uma fama que também o torna pessoa pública. Na sua experiência, como é que você percebe que isso transforma a pessoa? Que questões que isso traz para o indivíduo que está vivendo aquela experiência? Bom, tem um exemplo muito claro no basquete, que é mais o meu ramo, que quando a gente estava na seleção brasileira, quando você ia se preparar para uma grande competição, que você ia ter um destaque nacional, por exemplo, uma Olimpíada, um campeonato mundial, onde você, no contexto da competição, você entra em evidência. Então, a gente passava, sei lá, 2 meses, 40 dias, treinando. Então, o treinamento, você está longe da sua família, em outro lugar, em outro estado. Você tem a comunicação só com os seus entes queridos, com seus amigos, por telefone, por alguma coisa assim. E você está lá, tem aquelas reportagens corriqueiras, aquelas coisas todas. Quando você passa para o campeonato em si, quer dizer, o técnico, eu percebi que o técnico conseguia fazer uma unidade daquele time. Então, o técnico ia, fazia seus sistemas táticos, seus sistemas ofensivos, defensivos, a gente ia para a competição. Ia para a competição, tinha o primeiro jogo onde a gente era apresentado para o Brasil inteiro. E daí vinha o comentário da imprensa, que, se fosse o caso de uma excelente atuação de algum jogador, o glorificava. Se fosse um jogador já famoso que tivesse jogado mal, o destruía. E falava de um, falava de outro. Quer dizer, você entra naquele torvelino de coisa, de mídia, de entrevista e sala VIP, e publicidade, todas essas coisas. Quando você volta para o seu hotel, hoje em dia tem telefone celular, e fala com a sua família, você é mais bombardeado ainda. Porque fulano falou isso, o técnico falou aquilo, o repórter de campo falou aquilo lá, o narrador falou isso aqui, entrou o presidente que falou não sei quem, o diretor, o ex-jogador falou aquilo outro. Quer dizer, se você não tiver estrutura no que você está fazendo, você cai nisso, né? Então, é muito complicado, hoje em dia, com esse boom financeiro que é o esporte hoje em dia é considerado profissional. Quando a gente fala assim, profissional, não é o que era antigamente jogador de futebol, é profissão.
A profissão é uma empresa, tem time de futebol que tem ações em bolsa. Então, o desempenho de um jogador no domingo pode significar que na segunda-feira caiu a ação. Então, é uma pressão imensa e você tem que lidar com esse tipo de pressão e é muito difícil. Né? Acho que dentro disso que o Marcel está colocando, o que é importante a gente estar pensando é que quando o menino, ele se identifica, a menina, né? A criança, quando ela se identifica, ela percebe o nível de habilidade que tem e fala assim, eu vou ser atleta e começa a sua carreira, está pensando em jogar bola, ou está pensando em lutar, ou está pensando em nadar, e não está se dando conta de toda essa complexidade que se torna a vida de um atleta, não é? Então, ele se prepara para jogar bola, ou ela se prepara para nadar, ou para fazer ginástica. E então, na medida em que a sua carreira vai evoluindo, ela vai percebendo que ela tem uma expectativa e que o público tem uma expectativa em relação àquele que compete. Quem está competindo está protagonizando um espetáculo, né? O esporte, ele não é só competição, ele é um grande espetáculo. Hoje é o negócio mais rentável do planeta. Então, esse entretenimento, ele entra na casa de milhões de pessoas todos os dias da semana. E aquele que protagoniza esse espetáculo, ele é um artista. E acaba sendo cobrado na sua interpretação como um artista. Então, e no caso específico do atleta, ele é identificado como uma figura forte, habilidosa, acima da média da população, ele é o herói. Marcelo, na sua experiência com vários jogadores, de femininos, masculinos, esta mudança de vida, essa exposição, mexe também com as relações interpessoais fora do esporte, na família, nos grupos de amigos? Eu sou supervisor técnico lá do Pinheiros e tenho atletas de 14, 15 anos cuja família está em Mato Grosso, está em Minas, está no interior de São Paulo. E esse atleta está aqui treinando para um dia chegar no sonho dele. Então ele perde o relacionamento interpessoal. A família dele passa a ser quem também está no sonho, junto, tentando chegar nesse sonho. Agora a diversidade faz um pequeno intervalo, mas volta já já para continuar falando sobre os desafios da psicologia do esporte. Fique conosco. Adolescente infrator merece cadeia ou educação? Eles são realmente a causa maior da violência no Brasil? Prender adolescentes não é apenas levantar uma cortina de fumaça sobre as causas sociais da criminalidade? O infrator deve ser responsabilizado pelos atos, mas respeitando sua condição de pessoa em desenvolvimento. Cadeia é escola de violência. Diga não ao rebaixamento da maioridade penal. Olá, estamos de volta com Diversidade, uma parceria do Conselho Regional de Psicologia de São Paulo com a TV PUC de São Paulo. Hoje estamos aqui discutindo sobre os desafios da psicologia do esporte. Kátia, a gente falou no primeiro bloco das necessidades que tem hoje na área da saúde para serem trabalhadas com os atletas. A psicologia do esporte tem trabalhado em que campos? Ela pode ser dividida basicamente em 5 campos. Seria o alto rendimento, que é esse esporte que a gente vê relacionado ao espetáculo, né? Que aparece nos meios de comunicação, que faz a alegria do povo. Nós temos a possibilidade do trabalho com aquilo que a gente chama de lazer, que é o sujeito que pratica corrida nos finais de semana, que ele quer competir a maratona de Nova York, mas ele não quer ganhar. Ele quer poder estar lá, ele quer ter um condicionamento físico que o prepare, que o habilite. Tem o que a gente chama de esporte escolar, que são as modalidades esportivas praticadas em escola e os campeonatos organizados para esse fim, que busca muito no modelo americano, se pautar no modelo americano. E hoje a gente sabe que isso, de certa maneira, serve como celeiro para o alto rendimento. Nós temos os projetos sociais que hoje utilizam o esporte com a finalidade de construção de cidadania, a socialização,
e que tem retirado, né, as crianças, adolescentes da marginalidade, da rua, para uma prática, vamos dizer, saudável. Se é possível se tornar um talento, ela pode até chegar ao alto rendimento, mas a finalidade pode não ser essa. E a reabilitação, que ela tanto pode vir no sentido de fornecer subsídios para o atleta que se machuca, como pode oferecer condições para pacientes crônicos ou fruto de lesões traumáticas. Então, o paciente coronariano, o paciente que sofre um AVC e que precisa de uma atividade física para ter qualidade de vida. Fora isso, nós temos as populações de necessidades especiais que usam o esporte também como uma forma de socialização e que podem vir até participar, por exemplo, de uns Jogos Paralímpicos, mas que aí ele já se aproxima do alto rendimento e não da reabilitação. Agora, é muito importante a gente ter noção de que, apesar dessas diferentes possibilidades de intervenção, o psicólogo do esporte hoje, por não ter essa formação na faculdade, ele necessita se pautar em vários conhecimentos da psicologia, principalmente no conhecimento da psicologia institucional, da psicologia clínica e da psicologia escolar. A gente pode dizer, então, que é uma área que está se construindo enquanto referencial teórico, campo de pesquisa, produção do conhecimento. Sim, no Brasil, essa produção ela tem 20 anos, nem isso. E é muito curioso porque nos cursos de educação física,